Qual que é a sensação para o jogador? Para a torcida, é emocionante para o jogador? Ah, com certeza, porque eu não esperava que eu ia chutar uma bola daquela, mas a concentração supera tudo. Acho que a hora que a bola caiu, que eu vi a cesta, a torcida delira, minha emoção foi muito grande. Ainda mais fazer a última cesta, a cesta da vitória, é muito gratificante para mim. No momento não tem muito o que se pensar, né? Só pensa em arremessar e... Você treina para isso, obviamente, mas não tem muito o que se pensar, não tem muito tempo para medir como que vai arremessar essa bola. É chutar e tentar acertar. É, concentrar, chutar e graças a Deus ela caiu. Só esperava a hora que o juiz apitasse o fim do jogo, que a emoção ia ser grande. É, primeiro você vê a ironia do destino, né? A gente teve um aproveitamento muito ruim nas bolas de três, arremessando livre. E acabamos ganhando o jogo numa bola de três, né? Você vê como é que é a ironia do jogo. Os nossos dois próximos jogos aí é praticamente concorrente direto, se a gente quer chegar lá em cima. Então, paulistano que vem numa sequência boa de grandes jogos, é um adversário direto ali. Se a gente ganhar deles lá em São Paulo, a gente encosta um pouco mais neles. Pinheiros é a mesma coisa ali, tá tudo equilibrado. Então, é, o mais importante é a gente ter que ir para São Paulo e fazer o nosso jogo, fazer a nossa característica, jogar da maneira que a gente jogou, principalmente contra Franca e Uberlândia, para a gente poder ter chance de vitória. Porque da maneira que nós jogamos, com certeza, a gente pode ganhar de qualquer um em qualquer lugar.